do chat, Rose do Karma aí também mandou uma mensagem falando que gostava do podcast, obrigado. E ela fazia uma pergunta pra Síria aqui. Ela perguntou se a Síria aconselha saber da vida passada. Em cima da pergunta dela, você já pesquisou sobre sua vida passada, né? Obviamente. Claro. E se você aconselha? Rose, bem-vinda. Vem. Você não precisa ir buscar a sua vida passada. Ela vem através dos problemas dessa vida presente. Você vai sentir a necessidade de identificar da onde vêm essas dificuldades. Aí sempre aparece um terapeuta, sempre aparece alguém que fala da tua vida passada. É muito importante conhecer as vidas passadas, mas isso não é uma brincadeira. Isso não deve ser encarado como uma fonte de renda, por exemplo. Você deve ir até as suas vidas passadas quando você sente que as coisas aqui do seu presente estão travadas e você precisa trabalhar diferente. Aí você faz toda uma investigação. Às vezes no meu trabalho do mapa kármico aparece as vidas passadas. Às vezes não. Depende do que a pessoa precisa naquele momento da vida dela. Muito importante a sua pergunta.